Olá pessoal, e hoje estou começando meu primeiro vídeo para você. Esse aqui é só para apresentar meu canal. E o meu canal é Alice Meirelles Regis Oficial. Já se inscreve, deixa o seu like e bora! Hoje eu não vou fazer vídeo, mas é só para apresentar. Então, tchau, tchau! Tchau, tchau!